A dupla Chico Aí. e Thierry, quando Boa. eles jogam juntos, olha, preste atenção, gente. Chico e Thierry, quando eles jogam juntos, jogaram 9 vezes juntos, são 6 vitórias e 3 empates, nenhuma derrota. Um aproveitamento de 78% dos pontos quando joga a dupla de zaga Chico e Thierry. Então, quando a gente perdeu o Thierry agora, já veio uma derrota. Então, é muito importante essa zaga do Sport entrosada e que tem esse aproveitamento gigantesco. Tudo isso não é por acaso. É porque quando realmente encaixa, é bem melhor para o Sport. Então, por isso, Chico que está pendurado também. Ou seja, se Chico toma um cartão, a gente já não vai ter mais essa dupla. Provavelmente vai ter Castan na esquerda. Por mais que todo mundo esteja falando, ah, Castan não dá mais. Mas se for Chico a sair, a vaga vai ser de Castan. Não tem para onde você ir para Alisson Cassiano jogando na esquerda. Então, é muito importante que o Sport, se Chico tome cartão, que seja por um lance que seja necessário e não por reclamação ou pulseira. O Sport no setor defensivo é escravo de Thierry, tem uma dependência, assim como no meio de campo ataque tem com o Lucas Lima. Tu compara esse tipo de atuação dos dois para o Thierry é Sport? muito importante para o setor defensivo do Sport, são os números que dizem isso. Tem esse número da questão da dupla de zaga com Chico, mas também tem um número, só Thierry, o aproveitamento do Sport é muito maior quando o Thierry não está. E por que isso? Você observando quando o Thierry joga, primeiro que ele levanta o seu companheiro de zaga. Chico joga muito melhor quando ele joga do lado do Thierry. E isso quer dizer que ele sabe orientar melhor o sistema defensivo, ele tem um posicionamento muito melhor. Thierry é um jogador que antecipa muito bem jogadas do adversário. Pode ver que ele é um jogador que ele tem uma idade maior do que os outros atletas que estão jogando no Sport, mas ele consegue antecipar muito mais. Ele não precisa disputar corrida com o atacante. E uma outra questão que aí é muito mais importante. Muito mais importante, não, mas também é muito importante, que é a saída de bola. A saída de bola com o Thierry, ela fica muito mais desafogada do que quando o Thierry não joga. E a gente viu isso no jogo contra o Operário agora. O Sport perde muito a saída de bola porque a gente começa a depender de quem? De Felipe. E aí, quando a gente depende do Felipe para a saída de bola, acontece muito mais erro do que quando a gente começa a saída de bola com o Thierry. Então, sim. Sem Thierry, o Sport é um time muito mais fácil de ser domado e muito mais fácil de ser vazado do que quando Thierry está jogando. Então é muito importante essa volta dele para o domingo contra o Botafogo de São Paulo. Deixa eu te colocar. Aliás, a gente já falou, mas só para lembrar. O Thierry volta, o que muda totalmente o setor defensivo e, consequentemente, né, as linhas mais à frente. Por outro lado, o Felipe sai, né? E por mais que o torcedor critique, a vez que o Felipe está fora, a gente sente. Né? Não sei qual opinião agora necessariamente vai ser do Valfrido, mas por essas informações que a gente tem. Do treino, né? Que o Julián tem desenvolvido boas leituras de toque de bola, já que é um cara mais de raça. Vai ter uma quebra, um alto no defensivo e, de repente, no ofensivo, na passagem de bola, uma situação prejudicada, ou não? A gente tem que ter uma certa esperança no Julián, não só pelas informações, como também numa queda, né, do Felipe. Felipe ou é 8 ou 80. Felipe não tem uma partida meieira, parece, né? É mediana, né? Para dizer medíocre, que medíocre dá a impressão que é né? E não é necessariamente isso. Mas ou é 8 ou 80, parece. Então, há essa situação, ou tu achas, porque a gente está colocando, inclusive, que o Julián deve ser o substituto do Felipe, que vai ter um equilíbrio nisso aí, e a oportunidade, o tempo e, né, a aclimatação, vamos dizer assim, com a cidade, com o gramado, com o esporte, com os colegas, vai fazer com que o Julián estabeleça um nível tão bom, não só quanto o Thierry, tá? Para não comparar, mas um ritmo bom naquele meio de campo e a gente não vai sentir tanto. Seria por aí, Valfrido? Vê só, Alessandro, eu não acho que a gente vai perder, não, com o Julián. E eu explico. E eu venho falando isso há algum tempo. Essa questão de todas as bolas do Sport passarem para o Felipe, eu sempre interpreto como menos
qualidade do Felipe, disso de... Ah, não, o Felipe é um ótimo jogador, então toda a bola tem que passar por ele para ele construir. Eu vejo muito mais como uma falha do Sport. Eu não gosto de que toda a bola tenha que passar para o Felipe para armar uma jogada do Sport. Então, eu estou esperançoso para esse jogo com o Botafogo, porque eu gostaria de ver essa formação há algum tempo, com um jogador como o Julián. Ele não é um jogador que não saiba dar passe, não, tá, gente? Porque ele já jogou duas vezes ali no fim da partida e soube segurar a bola, tocar ali para a gente segurar um resultado positivo. Então, eu gostaria muito de ver Julián para proteger nossa frente de área, e inclusive isso faz com que os nossos laterais não fiquem tão preocupados na cobertura. Porque o que acontece hoje? Muitas vezes pode acontecer, eu vejo muita gente querendo essa inversão Cariús indo para a esquerda e de Plácido indo para a direita. E nos comentários aqui, muita gente vem falando sobre isso. E talvez não tenha sido feita essa inversão hoje, até hoje, por causa do Felipe. Por quê? Porque como o Felipe não cobre, não tem intensidade, eu preciso de laterais que cubram. Então eu preciso de Dauber na esquerda e preciso de Cariús na direita, que tem uma consistência defensiva melhor. Talvez com o Julián possa colocar Cariús na esquerda, que ele tem uma consistência defensiva também, e de Plácio, que não tem essa consistência, fique coberto pelo volante mais pegador. Então, essa entrada de Julián ela pode servir, inclusive, para que se faça essa inversão tão pedida pela torcida do Sport. É uma opção. E aí você tem como saída de bola Thierry, você tem como saída de bola Cariús, você tem como saída de bola o próprio de Plácido, e aí a bola chegando em Tite Ortiz e Lucas Lima, você tem um ataque formado. Então eu estou esperançoso, estou esperando que essa formação seja firmada, porque da outra vez me surpreendeu que veio o Julián, mas veio com Pedro Martins, e aí o jogo acabou não desenrolando, mas com Julián e Fabrício Domingues, que também sabe jogar, aí você tem ó, todo mundo que sabe passar. Cariús, Thierry, Di Plácido, Fabrício Domingues, Lucas Lima e Tite Ortiz. E você tem um cão de guarda para guardar a frente da área. Então, vamos todo mundo prestar muita atenção nessa partida com o Botafogo, que eu acredito e torço para que nessa partida a gente ache o equilíbrio justamente de ter alguém para defender, alguém com intensidade e uma saída de bola que não dependa de um jogador só. Dá para... Vou pegar a pergunta de Foquinha. Dá para a gente ter Felipe numa primeira divisão pelo Sport? Tu faria esse esforço? Jamais. Porque a primeira divisão... E quando você olha o jogo da primeira divisão, você olha até com receio. Ontem eu assisti um pedaço de Corinthians e Atlético Paranaense. O Corinthians brigando pelo rebaixamento e acabou ganhando o Atlético 5-2. Você vê uma intensidade, é outro, parece até que é outro esporte. Uma intensidade muito maior. Então, o esporte subindo para a primeira divisão, são pouquíssimas peças que a gente leva. Lucas Lima dá para levar para a primeira divisão, Kaique França, Cariús. Mas, fora isso, a gente precisa reforçar o time em todos os setores. E aí, um jogador que não tem intensidade, ou os jogadores, que são os dois, que não tem intensidade para a Série B, para a Série A, o trator vai passar por cima deles e a gente só vai ter o problema como a gente teve na última partida de marcar jogador, vai, não sei o quê. E aí, são jogadores que acabando o contrato, muito obrigado pela ajuda, sejam felizes aí na sequência de sua carreira. E quem sabe, estejam até marcados, né, na nossa história com o título. Tudo bem, ótimo. Beleza, meu querido. Beijo para quem for de beijo e abraço para quem for de abraço. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau. E ele há de querer. Valeu, galera. Tchau, tchau.